chão, vai! Vira de costa, vira de costa! Calma, vira de costa! Vira! Vira de costa! Calma, senhor, não tem nada não, senhor! Calma, senhor, perdi, não tem nada não! Calma, senhor, não tem nada não! Senhor, não tem nada não! Qual que é o BO da moto? Nenhum, senhor, a moto tem dias! A moto tem dias! Vocês correram? Hã? Senhor, eu não vi vocês atrás! Ah, não viu mais atrás, senhor! A moto tem dia, pode puxar, não tem nada não, tem trabalhador, senhor! Trabalhador não corre não! Eu não vi! Tá com o documento da moto aí? Hã? Tá com o documento? Tô! Pega aí! Tá com seu documento aí, mano? Você tá vindo da onde? Você tá vindo da onde? Eu moro lá no Itocha, eu vim dar um... Saudade de moto, só pra entrar na casinha. Cadê o Já foi preso no que, Jô? Só no tráfico, senhor. Foi preso no tráfico, o que mais? Nossa. Qual que é o BO da moto? Oi? Moto é roubada, Jô? Não, senhor, não tem nenhum BO. Ó, posso falar, explicar pro senhor? Fala aí, meu. Ó, você tá vendo o meu olho aqui? É. Ó, licença aqui, entendeu, senhor? Fala aí, Jô. Os caras grudou eu em 10 ali, tá ligado, senhor? É. Porra, tudo isso? Os caras bateu em mim, e 10. E por que essa moto sem placa? Porque, ó, eu perdi a placa da moto, eu não vou mentir. É. Mentiroso! Se o senhor quiser puxar, pode puxar. Onde que o quê? Eu vendi a moto, senhor, eu só vim aqui atrás dos caras pra ver por que os caras brigou comigo, senhor. Não me diga! Olha aqui meu olho, senhor. Ele parou pra trocar ideia por quê, mano?
Ah, porque a moto tá sem placa, senhor. O senhor sabe. Eu não queria perder a moto. Eu já perdi. A moto já vendi, certo? E aí, valeu a pena, Joe? Não valeu a pena, senhor. Desculpa mesmo. Senta aí, Joe. Senta aí. Nossa, senhor. Senta aí. Sentar? É. Cruza as pernas aí, mano. É, vira a pau. Costa lá. Aí. Nossa, não acredito. Cruza a perna aí. Fala aí. Ó, eu errei mesmo, senhor. Desculpa. Eu errei em dar fuga no senhor mesmo, senhor. É. É, mereço. Mereço que o senhor se fazer, senhor. Mas eu faço que o senhor quiser, senhor, porque sabe por quê? É. A moto, o cara foi ontem, senhor, fazer a vistoria na moto lá, certo, senhor? Eu só vim aqui mesmo, senhor, por causa que os caras bateu em mim, senhor. Mentira! Você mora onde? Aqui. Você apanhou dos caras aqui no Ipiranga e voltou por quê? Então, ali eu apanhei dos caras ali, aí o que acontece? Eu fui embora. Aí os caras brigou comigo, aí o que acontece? Meu irmão falou assim pra mim, eu tô aqui no Ipiranga e os caras tá falando que bateu no César, qual que é essa ideia? Aí eu falei, eu vou lá, porque os caras lá é tudo traficante, eu não sei porra nenhum dos caras traficantes lá, tá ligado? Quanto que o quê? Eu tô dando ideia de uma mina lá, senhor, e os caras não têm ideia, tá ligado, senhor? Eu tenho ideia, eu tô catando a mina. Você tomou um couro por causa que tá catando a mina. Entendeu, senhor? Os caras cresceram os olhos bem 10 em mim, senhor, olha aqui. Aí eu fui, peguei a moto e fui lá com meu irmão lá, senhor, papo reto, senhor, desculpa mesmo. Vai pra cá. Oi? Eu tava apanhando ali na avenida agora, não? Você viu lá, senhor? Você viu lá? Você só não apanhou mais porque eu fui lá. Não, mas você sabe qual que foi as ideias lá, senhor? Você viu ele apanhando? Não. Tomou um pau lá, meu. Saiu tudo cheio de sangue aqui a cara dele. Troquei com 10. Fala aí, senhor. Trocou não? Você apanhou? Um palco, meu! Não, eu apanhei. Eu não vi você bater em ninguém. Não, eu vi você apanhei. Apanhar. Eu apanhei mesmo, senhor. Mas só que o que? Os caras mãe dos três. Troquei com 10. Os caras não tem trocou ideia. Trocou. Se foi, porque bater, você não bateu em ninguém. Trocar ideia com o quanto bateu lá? Uns 10. Ah, tinha 4 caras lá, meu. Que 10, ô. Apanhou tanto que perdeu a emoção. E aí, galera, gostaram do vídeo de hoje? Espero que sim. Não esqueçam de deixar o like. E pra você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva e ative o sininho para receber as notificações. Tem vídeos novos todas as semanas. Não esqueça de compartilhar nas suas redes sociais. Um forte abraço e até o próximo vídeo.